Boa, Vessa. Ó, o presidente tá vindo aqui, ó. Peraí. Não, vai ser primeiro a falar. Vocês quiseram, vocês quiseram. Peraí. Tá contratado o presidente, eu e Alberto? Não tá. É um jogador que a gente tá conversando. Também com o Zenit, mas além disso, eu não quero falar nada para não ter expectativa, não atrapalhar a negociação. Então, a gente espera aí nos próximos dias ver se a gente vai ter sucesso. Sobre os jogadores que vão, Mantuan, Ivan, dá para falar alguma coisa? É a mesma coisa, porque não está totalmente decidido, né? Então, só quero falar se ficam desfechos, se não tiver expectativa, às vezes as coisas mudam no meio do caminho. Então, eu sei que a torcida está ansiosa, nós também, mas eu não quero criar uma expectativa e depois não entregar para a torcida. Prefiro não falar desse assunto até que a gente tenha tudo resolvido e, se Deus quiser, com sucesso. O modelo seria empréstimo mesmo, isso está definido, né? Tanto dos dois quanto do Yuri. Pessoni, eu não quero falar, senão eu vou omitir alguma coisa, não quero. Mas o Corinthians não está tentando comprar o Yuri. Se existir alguma coisa, ele virá por empréstimo. Isso só, e aí eu quero falar mais sobre isso. Desculpa, até para não esconder informação. E, tá bom. Tem alguns outros nomes aí, como o Balbuena, que está querendo sair da Rússia, o próprio volante chileno. Eu queria que você pontuasse o torcedor, por favor. A gente sabe que estamos bem próximos, né, de uma jornada de transferência, inicia aqui no Brasil dia 18. Não é momento de falar muitos nomes. A gente já deixou claro para vocês que a gente busca duas ou três peças para equilibrar nosso elenco. Mas não tem nada avançado assim, com nenhum desses atletas. Você colocou o nome. São atletas que a gente observa. Nada além disso no momento. O Balbuena a gente tem uma relação boa, um contato, mas ele segue ainda no clube. Não dá para a gente especular nada agora no momento. Depende também quem vai chegar, se a gente vai perder alguém. Então tem coisas que a gente tem que priorizar. Infelizmente não dá para ter tudo, né, que a gente gostaria de ter nesse momento. Mas é um passo a passo, a gente vem melhorando o time. Então a gente vai fazer o esforço todo necessário para que a gente possa equilibrar melhor o elenco, completar mais, trazer mais qualidade. Mas isso não dá para a gente prever agora ainda, porque não tem nada concretizado. Eu queria falar sobre a punição ao Boca, né, que foi só financeira, ou quando a gente trabalha nos bastidores para que o clube fosse punido pelos gestos racistas. Qual a opinião do Corinthians? A gente deu um primeiro passo, né? Lógico que não tem nem o que falar em relação a esse tipo de ato. Isso é um crime. Aconteceu aqui, aconteceu lá. Trabalhamos bastante aí também com a Conmebol, com a CBF, com a Federação, para que a gente tivesse punições à altura do que foi cometido, né? Existiu a mudança da regra depois do jogo do Boca e Corinthians aqui. Isso a gente apertou bastante a Conmebol. A multa nova dessa outra infração, né, esse outro crime cometido pelos torcedores lá em Buenos Aires, já foi maior. A gente esperava uma coisa maior. Eu acho que isso tem que parar, e a punição sempre tem que ser o máximo para que isso aconteça, né, para que os torcedores parem com esse tipo de ofensas que não cabe mais. Então, é o que a gente tem para dizer, né? Eu esperava uma coisa maior, mas pelo menos a gente tem e vai continuar, o Corinthians vai continuar sempre atento a isso e tomando todas as medidas necessárias para que nunca mais ocorra. E com relação à punição do Cantillo? O jogo aconteceu no dia 17 de maio e 96 horas antes da partida, que a Conmebol define que o Cantillo está fora do jogo. Você não acha que isso seria uma interferência, presidente? Não é. Eles me enquadraram como agressão. Por ter tido a cabeçada, né? E não dá para gente ficar também querendo achar foi antes ou depois. Eles têm o rito deles de julgamento. Não vou ficar aqui criticando como é bom por causa disso. A gente sabe que ele é bom, tá lá. Isso, e tomou uma pena de dois jogos. Infelizmente, a gente não vai ter. Presidente, o João, queria que você pontuasse o torcedor em relação ao João. Saída dele. Mesma coisa, Vessoni. Existem interessados, todos sabem, isso é público, mas não existe nada encaminhado e nem muito próximo de ser fechado com ninguém. Existem interessados, por isso que eu falei quando você perguntou de Balbuena, a gente depende muito de alguns movimentos para fazer o passo seguinte, né? O Corinthians hoje está bem servido de zagueiros, a volta do Bruno Mendes. Então vamos aguardar. Hoje o Robert fez uma boa partida, é um menino mesmo jogando do lado contrário, né, por ser canhoto, o Raul. Então a gente tem bons zagueiros, por isso não é uma prioridade no momento. Agora, se a gente perde algum, passa a ser. Então, por isso que eu falo que não dá para a gente ficar, futebol muda muito, é muito rápido, a gente depende de outras
outras pessoas, outros clubes, outras vontades, então não dá para a gente prever o que vai acontecer. Em relação ao Yuri Alberto, tem algum prazo que a diretoria colocou nessa negociação ser concretizada ou então encerrada? Não existe prazo, é uma tentativa que o Corinthians faz, é um jogador de um nível altíssimo, né? Jovem, com interesse de clubes do mundo todo, e é o que eu vou falar sobre negociação, eu não posso falar mais nada, que eu não vou estar sendo sincero, que tem coisas que atrapalhariam a negociação se eu abrir aqui. Então eu prefiro falar quando as coisas estiverem concretizadas e, se Deus quiser, com sucesso, né? Mas não dá para a gente prever, não existe prazo para isso, futebol... A janela nem abriu, vai abrir no Brasil dia 18. Esses atletas têm o mundo inteiro procurando por conta dessa resolução, né, da FIFA. Então não dá para a gente prever, infelizmente, mas a gente está trabalhando muito para melhorar o nosso elenco e para trazer mais qualidade. Duílio, dentro dessa situação do Yuri Alberto, como você falou, a negociação já é pública, clara, a torcida já cria expectativa. A impressão que der é que falta muito pouco. Falta alguma coisa, mas falta pouco. O torcedor entender assim o que ainda impede esse acerto, o que está faltando, quais são esses detalhes finais que estão impedindo ainda esse anúncio oficial. Salazar, eu coloquei aqui há pouco os seus colegas, eu não quero entrar em detalhes da negociação, porque isso pode atrapalhar o negócio, pode também criar uma expectativa na torcida, a gente tem que ter bem bastante pé no chão. E o que falta é a negociação acontecer, né? Falta o principal, que é o sim das partes, então falta tudo, né? Existe um caminho, existe a vontade, mas falta tudo, né? Falta o principal, que é o ok de todas as partes para que a gente possa sentar na mesa e finalizar uma contratação. O ok de todas as partes é também do técnico Vitor Pereira? Cara, eu não quero entrar em debate, não no caso do Vitor Pereira, um jogador desse nível... Claro que qualquer treinador quer contar no elenco, né? Mas falta acertar tudo. Existe um interesse, existe uma possibilidade. A gente está trabalhando nisso desde que essa possibilidade foi, vamos dizer assim, surgiu, né? Uma oportunidade também por conta do que está acontecendo, infelizmente, na Rússia, na Ucrânia. Então a gente agora tem que trabalhar para tentar trazer reforços para que a gente possa melhorar ainda mais o nosso grupo. Obrigado, torcedor. Se vocês conseguiram falar com ele, alguma coisa para que o torcedor corintiano seja recebido com o mesmo respeito que são recebidos aqui na Arena? Claro, desde o dia que aconteceu o primeiro ato de racismo aqui na nossa casa e depois o jogo lá, tinha diretores nossos, conselheiros nossos, todos naquele comboio que entrou no intervalo do jogo. A gente vem trabalhando em cima disso diariamente, desde o dia do ocorrido e também cobrando uma punição em relação ao racismo, que seja mais dura, foi mudada, né? As regras foram mudadas, as punições, a multa que foi aplicada foi bem mais alta, mas eu acho que precisa de mais para que esse tipo de crime não aconteça mais, que isso é um absurdo. Em relação à torcida corintiana, é claro, a gente está cobrando, a gente vem conversando, a gente fez ofícios à Conmebol, a gente conversou com o Boca Juniors, mas deixando claro também que o Boca Juniors, nós não fomos mal atendidos, né? Pelo Boca Juniors, nós, Corinthians, delegação e inclusive a nossa torcida. Foi uma coisa da polícia que segurou os torcedores, que fez com que eles entrassem no intervalo. Tudo bem que a responsabilidade é do Boca Juniors por ser o mandante, mas também para a gente deixar claro que eles nos atenderam com o número de ingressos, depois deram outra cota para que a gente pudesse levar mais corintianos, mais 1.000 corintianos para dentro da Bamboneira. Então, infelizmente, aconteceu tudo isso. Uma das coisas que a gente também criticou é a estrutura do estádio, como não tem acessibilidade para os nossos torcedores. Tínhamos torcedores com necessidades e não conseguiram chegar no estádio, não tiveram o conforto que merecem. Então, nós atendemos muito bem todos os visitantes, atendemos eles e vamos atender novamente agora na próxima terça-feira. Eu acho que o caminho não é o Corinthians passar a tratar mal e sim eles passarem a tratar bem, senão a gente nunca vai mudar isso no futebol. Mas a gente está muito atento, a CBF junto com o Corinthians e a Federação Paulista, junto com o presidente Edinaldo e o presidente Reinaldo, o tempo todo junto com o Corinthians em cima da Conmebol, cobrando, fazendo ofícios, que é o que a gente pode fazer para que a gente melhore a experiência do torcedor, que a gente tenha um espetáculo melhor. Antônio, eu queria que você falasse um pouquinho a respeito para a gente, você já pode também adiantar muita coisa, mas sobre o Yuri Alberto, essa negociação, a gente O que eu coloquei agora,
primeiro boa noite, né? É um prazer estar falando com vocês. Eu não quero colocar, né, falar sobre negociação não concretizada, sem um desfecho, nem positivo, nem negativo, em andamento. A gente, numa negociação, depende de diversas partes, tem a parte financeira, tem a vontade do jogador ou jogadores, se forem envolvidos em negócio, os clubes. Então não dá para a gente aqui falar que vai dar certo, que não vai, então não quero criar expectativa nenhuma, excesso de expectativa na nossa torcida, só tranquilizá-la que a gente está trabalhando para melhorar o nosso time, né? Nosso elenco, equilibrá-lo, trazer mais qualidade. A gente entende que duas, três peças, isso eu falo há algum tempo, é a necessidade, né, em algumas posições, que é para que a gente tenha um grupo mais completo. Agora não quero falar especificamente de um atleta ou outro. O Yuri Alberto é um atacante, um atleta que para mim é sensacional. Não tenho dúvida que caberia em qualquer clube do mundo. Ele tem 21 anos, é excelente jogador. Lógico que nós queremos, né? Mas daí para tê-lo aqui, a distância é longa. A gente viu uma oportunidade e a gente está correndo atrás e tentando trazer melhoras para o time, né? Se não for ele, a gente vai atrás de outros. Mas eu quero esperar um pouco mais para ver como caminha, para depois a gente poder falar alguma coisa para vocês mais concreta e sem esconder nada. Presidente, principalmente sobre o envolvimento do possível envolvimento do Mantuan na negociação, já conversou com o Vitor Pereira, já teve alguma conversa, porque ele elogia publicamente bastante o jogador e sabe que é um jogador importante no elenco atualmente, né? Sim, mas eu não, como eu falei, não vou falar de detalhes de envolvimento de um jogador ou outro, porque negociação, elas podem mudar a todo momento, as vontades também de atletas interferem muitas vezes, a vontade do treinador, do clube, tem muitas partes envolvidas. Então, o que eu só quero deixar claro é isso, que a gente está trabalhando para melhorar, mas que a gente também tem que ter o pé no chão, que a gente não pode, não dá para ter tudo, né? Então, muitas vezes, para a gente reforçar um lado, a gente vai ter que abrir mão de outra coisa, e, infelizmente, o momento não melhorou assim absurdamente. O Corinthians ainda tem, e o país e o mundo, né, vive uma crise financeira. Então nós não estamos nadando em dinheiro, a gente tem que trabalhar bem com peças pontuais, o que a gente precisa, pensando e muitas vezes tendo que abrir mão de alguma coisa para que você complete outra que você tem uma carência maior, e é o caso, né? Então a gente vai esperar as coisas andarem um pouco mais e se tiver, espero que a gente volte a falar disso já com desfecho e que ele seja positivo.